A Universidade Estadual de Montes Claros, a nossa Unimontes, tem o dever cívico de comunicar a suspensão temporária do concurso público para docentes em decorrência de determinação judicial. É importante lembrarmos que isto é uma situação especialíssima de cumprimento dentro do Estado de Direito. Decisão judicial se cumpre. É importante lembrar que a partir das 21 horas de sábado próximo passado, nós fomos oficialmente notificados e todas as medidas foram tomadas no sentido de revertermos essa situação através de apresentação de documentação competente ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Está em andamento, portanto, e estamos aguardando ansiosos que haja a decisão final do TJ nesse sentido. Dessa forma, todas as medidas indispensáveis, administrativas e jurídicas estão sendo tomadas na nossa equipe, todo o conjunto de pessoas responsáveis pela realização desse concurso, que é, sem dúvida, uma ação indispensável à nossa Universidade Estadual de Montes Claros. As pessoas que se sentem naturalmente prejudicadas, nossa segurança de um trabalho sério, como sempre só ia acontecer na Universidade desta magnitude. A todos vocês, os especiais agradecimentos pela atenção.